Bu kalite bir şey mi? Dur bakalım. Vay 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 vay. Çiv. Hem ya da tim başladı. Matik. Matik. Ne bana o da
Yeah. Yeah. Terfoto, Pak. Sai daí, bugão! Vai soltar, vai estourar! Meu Deus! Titanic! Meu Deus! Puta que pariu! Que cagada. Nossa, não sobrou nada. Não tem o que fazer, né? Meu Deus. A carga ficou tudo lá no... É do rio. Os peixes vão alimentar.
tudo. Gente, perigoso, né? O motorista chega e fica com o coração na mão. É. Não vai aguentar não.